Bom dia, rapaziada. Eu podia estar gravando antes, vocês tinham que ver que eu tava arrumando ali. Hoje é dia dos pais, tô atrasado pelo lado do meu pai, mano. Ir na igreja com ele. Deixei minha esposa no pai dela. Então vambora. Atrasado de 1000 cilindrada. Só não tô dando muito mole que meu pneu traseiro tá furado, velho. Aí tá bem murchinho. Aqui costuma ter uma cachorrada. Tem que ir com calma. O bagulho é louco, vambora. Tô com logo um negócio dentro da blusa aqui. E eu tô com o pneu cheiaço, rapaziada. Por conta de estar furado, desci com ele zerado, com a minha esposa na garupa. Meti 48 libras. Bom que meu pai vai escutar lá da casa dele chegando. Onde ele mora dá pra escutar passando aqui no sertão aqui. Olha o carro saindo, ó. Vamos ver se sai. Só no pipoco. Oxe, o cara tava entrando dentro do bueiro ali. Tá porra. A bruta aí, ó. Ai, quebramos. Ai. Aqui não pode acelerar não, rapaziada. Sai muito carro. Tem que ir olhando, ó. Fico até meio quieto aí pra escutar esse barulho. Nossa, mano, esse escapamento aqui eu fui encaixando ele direitinho até ficar com esse barulho aqui. Já usei outras ponteiras, já usei outros link nele. Agora tá top. Até vendo se meus bolsos estão tudo fechadinhos aqui. Nossa, que pipocaiada.
Capaz de eu chegar antes do meu pai lá. Rampei logo um quebra-mola ali. A cara do menorzinho, velho. Isso é muito bom. Ai, rapaziada, chegamos. E papai abriu o carro aqui. Eu comprei um negócio pra ele, mas é pra você também, ó. Quer ver? Deixa eu esconder aqui, ó. Ó, ó, ó. Já, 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 já.